teach us right. Boy, come on, put your lipstick on. I'm gonna tell you nothing. Come on and walk this way, feel the fire. Don't care what's on the ground. And if you find yourself in a dark situation, just turn on your light and be like, yes, and e aí pessoal, tudo bem com vocês? Estou trazendo aqui o game Blue Protocol. Esse game ele foi eleito o melhor jogo do ano lá no Japão e ele está com seu lançamento global programado para esse ano de 2024. Então, para quem gosta do gênero de anime e lutas emocionantes, se prepare, porque este é o game. Ele é um MMORPG com um estilo de pegada anime, né, arte em anime. Ele conta com a sistemática de jogo estilo hack and slash, onde o que prevalece é a sua habilidade como jogador e não apenas dos seus itens. Então, para quem gosta de desafios, esse game é perfeito. Se você Então, sem mais enrolação, se você não é inscrito no canal, inscreva-se, deixe o seu like, ative as notificações, o famoso sininho, pegue seu baldão de pipoca, se aconchegue no seu sofá, se agite na sua cadeira e deixa rolar. Então, esse aqui é o sistema de criação de personagem. Eu vou criar um personagem aqui para vocês darem uma olhada de como é o sistema de criação. Eu vou excluir esse daqui e vou criar de novo para vocês darem uma olhada em como que é. Então esse é o personagem masculino, né? E este é a personagem feminina. Então vamos lá, avançar, vamos escolher aqui, começar as pré-definições, deixar aqui, com certeza, né, para quem não sabe o que eu acabei de mexer. Foi isso aqui. Então, né? Como vocês sabem, é desse jeito. Então, vamos lá. Escolher o estilo de cabelo. Vamos escolher esse aqui. Tá bacana. Vejamos. Acho que vou escolher esse daqui. Brilho. Vamos escolher. Ó, bem legal. Rosto esse mesmo. Os olhos. Vamos ficar com esses olhos. Olhos desafiadores. Cor dos cílios. Desta cor. Cor da pupila. Verde. Ou azul. Olhos roxos. Olho roxo. Os olhos roxos combinam mais, né? Tenho certeza que vocês aí também gostaram. Então a gente pode estar fazendo todas as alterações. Ficou show de bola.
sobrancelha. Vamos escolher essa daqui. O brilho da sobrancelha combinando com as pupilas não, né? Os cílios. A boca, nariz. Deixar esse narizinho aqui mesmo. Essa boca mesmo. Maquiagem. Vejamos. Os lábios. Um pouquinho natural. Os olhos. Maquiagenzinha básica. E vamos deixar ela com vergonha. Com vergonhinha. A voz. その通り. Matane. Isso aqui ficou legal. Vamos escolher a roupinha. Vamos colocar aqui. Essa daqui ficou bacana. Vamos ver a roupa de baixo. Temos biquininho e shortinhos. Vamos deixar o biquininho porque eu sei que vocês gostam, né? Vocês sem vergonhas. Então vamos lá. Aqui você escolhe a classe, né? Só que isso não é importante agora, porque você não fica preso a esta classe do começo ao fim. Você pode alterar isso durante o jogo. Então você pode, durante o jogo, trocar de equipamento. Automaticamente você se torna um personagem daquela classe, sem você ter que estar toda hora criando um personagem novo para você estar testando a classe. Então é excelente. Então eu vou voltar, eu não vou salvar, até porque o intuito não é mostrar com este personagem, e sim mostrar com este personagem. Esse personagem eu já tenho algumas coisas realizadas com ele, e é ele que eu vou estar utilizando para mostrar para vocês. Então, pessoal, que é o seguinte, acabei deixando ele aqui, mas depois eu vou mostrar a cidade para vocês. Nesse ponto aqui que a gente está, é um local onde tem o drop de um boss, de um mini boss, na verdade. E a galera para aqui porque esse mini boss dropa alguns itens que são essenciais para craftar. Né, para craftar os itens que você precisa dentro do jogo, seja arma ou roupas, né, até desde poções. Então, sugiro que vocês venham para cá. Esse lugar aqui, ele é. Deixa eu ver se eu consigo mostrar no mapa. Ele fica bem aqui, ó, nesse entroncamento aqui. A cidade fica para cá. Você segue a estradinha no primeiro entroncamento, vira à esquerda, segue a estradinha de novo, você vai dar lá. Sempre vai ter um monte de gente aqui, então tá fácil de você ver. Logo mais eu vou ir para a cidade e aí eu mostro para vocês. Mas então é assim, galera. Eu vou ficar aqui até aparecer o boss para vocês verem como é que é. Então, esse aqui é a classe. Deixa eu dar uma olhadinha aqui para vocês verem. Essa aqui é a classe Martelo de Brinquedo, né? É uma classe. É muito OP, ela tem um dano bem alto, então, só que ela é um pouco lenta, então quem gosta de ação rápida recomenda as outras armas. Essa daqui é uma arma muito boa. Então eu vou jogar um pouquinho com ela para vocês darem uma olhada. Então, personagemzinho, vamos bater nesse porquinho aqui. Ela tem um dano alto, ó, vocês podem ver. Então, esses foram os ataques básicos. Ver se nós achamos outro porquinho aqui. E aí funciona assim, galera. Cada vez que você equipa uma arma, se você equipar ela pela primeira vez, você começa no nível 1 dessa arma. Ou seja, apenas com uma única habilidade. Então você tem que masterizar ela, você tem que ganhar as habilidades desta arma para que você possa
assim, destravar várias outras habilidades da sua árvore de habilidades relacionadas a essa arma que você tá. Então, conforme você vai eliminando os pancadão, rapaz, não sobra nada, não dá nem para fazer um churrasquinho depois. Conforme você vai eliminando os monstros, os porquinhos aqui, na verdade, né? Você vai ganhando experiência da arma e liberando novas habilidades. Essa arma aqui eu tô no nível 3. Vocês podem ver ali, ó. Tô no nível 3. Então, ela. Olha lá, apareceu o boss. E é isso aí, galera. Já era. Sobrou nada. O boss foi pra sacola. Então é sempre assim, galera. Como sempre tem bastante gente aqui, o boss morre muito rápido. Não dá nem pra vocês não conseguiram nem ver a cor do bicho. O bicho já era. Vou esperar mais um pouco aqui pra ele aparecer de novo, pra vocês terem uma noção um pouco mais legal. Eu não vou entrar na batalha pra vocês verem as outras habilidades das outras classes. Tem uma habilidade que eu utilizei, que é essa daqui, ó, que vocês nem conseguiram enxergar, porque foi uma chuva de skill em cima do bicho. O bicho não teve tempo nem de respirar, coitado. Então esse é o martelo de treinamento. Eu vou trocar aqui pro cajado. O cajado tem. Eu tô já um level um pouquinho alto com ele. Nível de habilidade dele é o nível 8, então eu tenho algumas habilidades liberadas dele. Então, bola de fogo, o raio, aí tem a explosão de gelo. Essa habilidade aqui restaura a minha mana, né, para mim poder continuar atacando os bichos sem parar. Essa aqui é uma das classes favoritas para mim. Eu gosto, sempre gostei de jogar de maguinho. Então esse aqui, além dele ser bem OP, então vocês podem ver, temos algumas habilidades bem legais. Olha só. Bola de fogo, raio e labareda. Olha que legal. Muito da hora, né? Restaura. E é isso aí. Então, vou matar um. Vou matar um bichinho aqui com essa arma aqui pra vocês verem como é que é. OP, né? Show de bola. Vou escolher outro aqui pra vocês darem uma olhada. Ah, tem o arco. Particularmente também é um dos meus favoritos. É o arco. Tem uma jogada bem legal. Suas habilidades são muito boas. Tem um cara aqui que tá violentando tudo, hein? Não tá deixando nem eu mostrar pra vocês as habilidades. Não tem mais boss aqui. Aí, só vi só o coelhinho queimado voando. Cê tá doido? Aqui, vamos pegar esse carinha aqui. Já era. Então esse é o arco. A galerinha que usa arco, essa habilidade muito boa. Gosto bastante também. Vou trocar para dual. Você vai passar a utilizar dois machadinhos, que são bem OPs também. É uma classe de combate muito rápida. E você consegue linkar alguns combos com esse machadinho aqui, que é muito legal. Vamos achar um bicho aqui
para vocês verem como é que funciona. Eu não estou muito elevado, mas acredito que vai dar para mostrar. Aí combi 102%, eita, cara forte. 102% de combo. Então essas são as habilidades. Forma que ele bate. Muito bacana, né? Vamos escolher outro aqui. Espada e escudo. Esse aqui também é muito bom. Equipamento muito bom, muito forte. A galera gosta. Tem esse carinha da lança aí, ó. Eu não tenho essa lança ainda, senão eu ia mostrar pra vocês também. Mas é uma das armas muito boas do jogo. É uma das classes excelentes. Esse aqui é o escudo e espada. Ligeiramente forte. Habilidade aqui. Essas são as habilidades dele. São dois buffs. Dois buffs. Eu não tô muito alto, ainda tô level 5 com essa maestria de armas, então não tenho muitas habilidades disponíveis para essa classe aqui. Mas é um personagem muito bom, bem equilibrado. Pra quem gosta de não sofrer muito, esse personagem aqui é muito bom. Vamos lá, deixa eu ver aqui quem que eu vou escolher agora. Vamos voltar pro cajado. E vamos esperar o mini boss aparecer de novo. Não tem nenhuma passiva liberada. Aqui a gente tem alguns símbolos que você pode estar linkando a tua arma para aumentar as tuas habilidades, o teu ataque. Eu não vou entrar em detalhes nisso daqui, mas quem for jogar vai ter tempo bastante, senão o vídeo vai ficar muito extenso. Então quem for jogar vai ter tempo para dar uma olhada melhor. Se vocês quiserem, eu faço um vídeo falando sobre esses detalhes. É só vocês deixarem nos comentários aqui embaixo que eu vou estar fazendo para vocês. O jogo ele tá fechado somente para quem é do Japão. Então, se você não é do Japão, você não consegue jogar. Mas, como todo bom brasileiro, sempre tem aquele jeitinho, né? Como vocês podem ver, o meu jogo ele tá todo em português. Então, se vocês quiserem que eu ensine a vocês como estar instalando o game e traduzindo ele para português, deixe no comentário aqui embaixo. Curte, dá aquele like gostoso que a gente gosta, que eu vou saber que vocês querem que eu traga mais vídeos como este no canal e que eu mostre para vocês como é que faz para jogar esse jogo antes do lançamento global. Tá legal? Então vamos esperar o mob aparecer aqui de novo. E assim que ele aparecer, a gente mete a pancada nele. Enquanto isso, vamos estar utilizando as habilidades minhas aqui, só para vocês darem uma olhada. Habilidades do mago são habilidades ótimas. Uma malabareira de fogo, sobra nada, desintegra, rapaz, você tá doido. Matou. Enquanto isso, vamos dar uma olhada nos personagens.
Tem uns personagens bem legal. É, você tem todo um sistema cosmético no game, qual você vai fazer a customização do seu personagem da forma que você quiser, do jeito que você quiser. E é óbvio, né? Para que os outros vejam, porque o gostoso desses jogos é você ser um personagem único, né? E chamar atenção. Sei se vocês gostam, mas eu gosto. Então, galerinha, se vocês estão gostando, deixe seu like aí, compartilha com seus amigos. Se você também não é inscrito no canal, se inscreve para dar aquela força para a gente saber que vocês gostam deste tipo de conteúdo e trazer mais conteúdos como este, para que vocês tenham sempre adquirindo e obtendo esses tipos de entretenimento que todo mundo gosta. O boss apareceu, então toma. Rapaz, sobra nada, só pancada. Cê tá doido? Sobrou nada, rapaz. Bichão, coitadinho. Teve tempo nem de respirar. Vamos lá então pra cidade. Que eu vou mostrar a cidade pra vocês. Que é bem legal. Muito bacana. Rapaziadinha, não esqueçam de beber bastante água, viu? Estejam sempre bebendo bastante água. Importantíssimo. Então aqui é o teleporte da cidade, é o TP inicial. Quando você começa no jogo, você pega esse primeiro TP aqui. Cara, é muito bonito os efeitos especiais desse jogo. Por ser um gráfico em anime, os efeitos especiais são muito sensacionais. É impressionante. Eu realmente não esperava que fosse tão bom. Vamos dar uma andadinha aqui, né, pra vocês verem como é que é. Tem muita gente, o que é muito bacana. Você vê que não é um jogo parado, não é um jogo morto. Então, é show de bola. Aqui é onde você pega as principais missões para você maratonar o jogo, né? E para você também subir em rankings que te liberam eventos e habilidades. Também libera para você montarias, uma série de características que você precisa para desenvolver o jogo. Então, recomendo que vocês tenham sempre pegando as habilidades, as missões ali, para você estar podendo desfrutar do game em todo seu potencial. Então, galera, eu vou ficando por aqui. Eu agradeço a todos que estiveram assistindo comigo até o final. Se você não é inscrito no canal, inscreva-se, ative as notificações. Compartilhe com seus amigos, dê aquele like gostoso. Eu vou ficando por aqui. Aquele abraço e valeu!